Esta é uma meia-final da Taça dos Campeões. A recarga, se reparares, fiz bastante também. Recarga é o rebote, né? É. Posso começar? Jogos, completaste agora neste último, algum significado especial? Não? É muito especial, né? Fazer 50 jogos numa equipe como o Benfica é de se celebrar muito, né? De estar feliz, de estar orgulhoso, não é para qualquer um chegar nessa marca. Sei que não é uma marca muito grande, mas é um caminho para fazer mais, 100 jogos, 150, e com conquistas, que é isso o meu objetivo. 12 golos, achas que esperavas mais? Não? A dificuldade da exigência do clube chocou de alguma maneira? O que é que tu achaste? Então, com certeza esperava mais, né? Você reconhece, você fez a mesma posição que eu, né? Então, sabe, a gente entra todo jogo pensando não só em ganhar os jogos, mas também em tentar ajudar, fazendo o que a gente sabe fazer de melhor, né? Que é fazer gol. Então, com certeza, queria muito chegar nesse momento e ter uma marca mais expressiva de gols, como tive nas equipes que joguei. E, infelizmente, não tenho uma marca melhor para estar celebrando aqui, mas não é um motivo de estar, como é que eu posso dizer, me decepcionando aqui, mas um motivo sim de buscar mais e de melhorar, é evoluir. Positivo, olhar para a frente e acreditar que as coisas podem acontecer. Ser melhores. Um jogo especial, mais especial que os outros, lembras-te de algum destes 50 ou nem por isso? O jogo contra o Braga na Luz foi muito especial. Acho que foi um dos melhores jogos meus aqui com a camisa do Benfica. Já não lembro, fizeste gol? Não? Fiz um gol, fiz uma assistência. E fiz um bom jogo também, ganhamos um jogo difícil, onde saímos perdendo. Quando eu fiz o gol, eu fui celebrar com a torcida, com os adeptos, uhum. Né? E é um dia bem, bem especial para mim. Falar em golos, o teu preferido destes que fizeste pelo Benfica? Fizeste uns bonitos? O jogo da Champions, que eu fiz o gol... De calcanhar? Sim, de calcanhar. Isso foi importante. Contra o Salzburg foi um gol importante, uhum. Um jogo que eu entrei já nos acréscimos, como é que fala? Descontos, sim, né? Sim, descontos, sim. Entrei nos descontos e foi um gol que levou a gente para a Europa League. E para mim é um gol bem especial também. Eu não tinha grande potência para grandes malabarismos, mas há alguns golos que tu tens bem bonitos. Uhum. Diferentes. Até procuras, tens a tendência para dominar por vezes para trás e não para a frente, para trás para... Sim. Pareceu-me uma outra vez. Eu costumo dizer que, como é que eu posso dizer? Nós, ponta de lança, o centroavante, precisa ter recurso, né? Tipo, recurso para fazer o gol, independente, o nosso objetivo é colocar a bola para dentro. Então, o gol de calcanhar, o gol de bicicleta, vale o mesmo tanto daquele gol de carrinho. Então, para mim, o que eu tento ter na minha cabeça é ter o recurso de, no momento, independente de como seja, tomar a decisão correta. Às vezes a bola fica um pouco atrás, então aí eu te calcanhar, às vezes a bola... Às vezes até por um controle que sai um pouco errado, então você tem que dar um jeito de consertar, de chutar com a perna esquerda, chutar com a perna direita, ajeitar o corpo. Então muitas vezes aí sai uma bicicleta, às vezes sai uma letra, sai um lance diferente. Simplesmente por ter que finalizar rápido, porque muitas vezes a gente não tem o tempo dentro da área de dominou, vou dar mais um toque para fazer a finalização perfeita. E perde a altura. Esse tempo você não tem, então tipo, se a bola estiver aqui você tem que finalizar, se a bola estiver aqui você tem que finalizar. Então muitas vezes assim acaba saindo umas coisas diferentes. Para variar também. Achas que a questão dos números é demasiadamente importante para o avançado?
em relação aos adeptos, em relação à imprensa. Há sempre uma relação numérica com o avançado e menos valor àquilo que o avançado faz enquanto trabalho. Concordas? Eu tenho que concordar, né? A realidade. É a realidade, até porque eu acredito que a nossa posição é uma posição onde a gente não consegue passar desapercebido durante os jogos. Se o time ganha ou não, muitas vezes tem outras posições que você consegue passar desapercebido. Aproveitando que a gente está aqui, né? Você que sabe os caminhos do gol muito melhor do que eu, fez muito mais gols na carreira, no Benfica, enfim. Se tiver alguma dica, alguma coisa que você possa me ajudar, eu vou aceitar muito. Fui uma vez só melhor marcador, fomos campeões, equipa, pronto, dependes da equipa, da produção da equipa, do ambiente da equipa, e eu tirei partido disso também. Tecnicamente tu tens aquilo que eu tinha também, por isso eu tinha uma especial vocação pelo jogo aéreo, por isso eu acho que a questão mental é muito importante, a maneira como tu não marcas num jogo, mas a seguir acreditas na mesma que vais marcar, eu acho que é a melhor dica que eu posso dar. Muito bem-vinda. A questão do entendimento com os teus colegas vai naturalmente crescendo. É difícil treinar com a quantidade de jogos que vocês têm, por exemplo, na minha altura, o meu ala sabia melhor o que é que eu pretendia dele, por exemplo, eu tinha muita tendência a rodar no segundo posto e depois atacar atrás do central e ganhava muito com isso. Esse entendimento hoje em dia é mais complicado de se conseguir. É, ajuda muito, né? Até você tem, por exemplo, jogadores que estavam aqui desde a temporada passada, eu consigo já entender melhor, né? Por exemplo, quando o Di Maria tem a bola, eu consigo entender melhor o que ele pode fazer, onde ele pode dar uma bola, quando o Coxu tem a bola, quando o Florentino, que são jogadores que estavam aqui há mais tempo, né, sim, comigo. Já te então, conhecem, tu conheces. Então os jogadores mais novos, a gente vai criando ainda esse entendimento do estilo de jogo, do que ele pode entregar para mim, do que ele é melhor. Então são coisas que ajudam bastante. Né? Algo que eu gosto, especialmente em ti, eu dou muito valor à maneira como alguém entra, seja um minuto, seja três minutos, seja seis minutos, seja o que for, alguém que sai do banco com uma disposição de, independentemente do tempo que tem, entra a 100%, é algo que eu admiro e que eu, quando me acontecia também, eu procurava fazer. Por isso, a nossa responsabilidade, a tua, a minha, é no tempo que nos dão, nós ninguém ter nada a dizer de nós. E eu tinha muita preocupação disso e vejo em ti aquilo que eu sentia. E essa maneira de entrar já ajudou a equipa várias vezes, até com golos, contribuindo. Por isso é uma questão que diz, eu acho, diz bem da tua cabeça. É como você falou, né? É a parte mental, né? Pra gente que é jogador de futebol, a gente tem que estar com o mental bem, o mental em dia. E acredito que isso faz muito parte do mental, de com certeza, claro que a gente quer jogar sempre. É o normal do jogador de futebol. É querer ter mais minutos, querer começar os jogos. Mas daí vem a parte mental de mesmo não começando os jogos, mesmo tendo menos tempo, conseguir manter a motivação, conseguir manter o foco e aproveitar quantos minutos que sejam, que sejam 3, que sejam 5, que sejam 10, aproveitar da melhor maneira possível e assim tentar conquistar mais minutos, né? Conquistar mais confiança do treinador, da comissão técnica, até de si mesmo. Isso é um bom, excelente exemplo para toda a gente, é uma demonstração de humildade. Em relação e que nós falámos no início, em relação à responsabilidade desta camisola, que vocês dizem camisa, né? Camiseta? Camisa. Como é que tu sentes passado este tempo, quer seja em Portugal, seja onde for que o Benfica jogue, está sempre em maioria? Normalmente, e quando viajas para fora também encontras benfiquistas em todo o lado,
Não, só a tua opinião em relação à exigência que tu tens percebido que existe desde que chegaste e que é difícil, não é? Sim, é. O Benfica é gigante, né? É gigante. É, a gente joga aqui em Portugal, todos os jogos que a gente joga, 90% dos jogos tem mais adeptos nossos. É, nossa torcida faz mais barulho que as outras, então é uma pressão que você sabe que existe. A gente foi jogar fora do país, a gente fez um amigável na França, e pô, tinha muita gente lá, torcedor. Uma vez quando eu estava na Suíça, que às vezes eu vou lá para visitar meu filho. Você tem muito português. É, tem muito português. E algumas pessoas me pararam por ser portugueses e por ser adepto do Benfica, para falar comigo, para desejar boa sorte, enfim. É uma pressão que você já sabe que existe, porque é um clube como o Benfica, que é um clube gigante. Mas ampara também, sentes-te amparado. Exato. Estás em casa um bocadinho, em todo mundo. Exato. É muito legal. É o sonho de qualquer jogador. Não existe você ser jogador de futebol e não querer jogar num clube como o Benfica. Num clube gigante, num clube de massa, num clube de títulos, de história. Então, é uma realização chegar num clube desse, fazer 50 jogos, tá indo para a segunda temporada. E é uma motivação muito grande de querer marcar a história. Responsabilidade e marcar também. Nome. Né? Exato. Como é que tu e os teus colegas estão nesta fase? Como é que encaram o resto da temporada? Já sabemos que é difícil, que o início não foi bom, mas se sentes força suficiente para as coisas continuarem a melhorar? Sim. Infelizmente a gente vem de um resultado ruim, né? Uhum. Mas acredito que não é um resultado que vai tirar a confiança do nosso grupo. É, a gente mostrou que tem um grupo forte, fizemos excelentes partidas antes. Infelizmente aconteceu essa derrota agora, mas é algo que vem para fortalecer ainda mais, para mostrar os erros, para poder consertar e para, com esses acertos, a gente está buscando os objetivos da temporada. É, voltar a vencer no próximo jogo, no domingo. Quem veste a camisa do Benfica sabe que tem que vencer sempre. E tentar recuperar os pontos perdidos na Champions League, no próximo jogo também. E agora o foco também é na nossa liga, né? Que domingo a gente tem um jogo muito difícil contra o Rio Ave. E tentar dar a volta por cima diante do nosso torcedor, do nosso estádio. Eu sou Benfica desde pequenino. Uhum. Meu pai foi capitão do Benfica há muitos anos, foi um jogador dos mais famosos, foi o jogador que ergueu a Taça dos Campeões Europeus por duas vezes. Por isso Benfica, para mim, desde muito cedo, faz parte da minha vida. Cada profissional veste a camisola de uma maneira séria. Se um dia vais lembrar do grande clube onde estiveste. Com certeza. O Benfica marca, vai marcar a minha história, com certeza. Eu vou levar o Benfica para a minha vida. Sou muito grato pela oportunidade de vestir a camisa do Benfica. E teu filhinho também vai ter que ser Benfica. Meu filho, com certeza. Meu filho deve ter uns 5 camisolas do Benfica já. Com certeza vai crescer esse carinho como eu cresci já. Foi um prazer, rapaz. Muita sorte. Foi meu.